Ô, Moraes. Meu senador, boa noite, tudo bem? Tudo bem, Moraes? Tudo bem. Quer falar agora, presidente? Posso falar. Só um minuto, por favor. Presidente Lula. Alô? Meu presidente se arrebentou quando Fala, falou da querido. candidatura 2018, viu, presidente? Está Deixa eu te todo mundo falar, mano. animadíssimo. Eu estou aqui com Jandira Fregado te mandando beijo, Henrique Fontana, Adida Múzio, o D'Angelo. Mas fale, mestre. Fala a coisa pra você. Eu acho, acredito piamente que a nossa bancada pode ser a redenção do nosso partido. Pode ficar certo Gente, disso. vamos fazer tudo o que tiver que fazer, presidente. É ir pro cacete, Paulo. querido. É ir pro Vamos cacete. embora, presidente. Vamos embora, Não presidente. tem mais Vamos jeito, embora. não tem dó nem piedade da gente. Eles querem. Cara, não, por isso que nós gostamos do teu discurso, presidente, hoje. Quando foi para cima da Globo, de tudo, entendeu? Sabe? Da Eu, eu máscara acho mesmo. que, eu acho que esse seu discurso aí toca fogo na gente tudo, presidente. Vamos ter que ir para cima. Eu acho. Escapatória. Esse seu discurso toca fogo na gente toda, entendeu, presidente? Você deixa comigo no Senado, que nós vamos organizar isso no Senado. Todo mundo está aqui, ó. Saímos todo mundo para jantar. Está aqui Chico D'Angelo, Adida Múzio, Jandira, Henrique Fontana, Paulo Rocha, Wellington Dias. E todo mundo empolgado. Primeiro que você lançou a candidatura, e segundo, pela força, quando você bateu na Globo, entendeu? Entende? Então, mas é para levantar a moral mesmo da nossa tropa. Chega. Pô, mas a turma tá aqui. O Chega. sentimento aqui é esse. O sentimento Tá? aqui é esse. Jandira tá dizendo que adorou quando você falou de você. Foi pra ofensiva. Ela tem sido muito, muito leal, muito companheira. Ela tá, ela tá forte. Agora o companheiro, E o Adidamos, tem a história do promotor de Rondônia, que pegou um caso meu agora, que as mulheradas têm que ir para cima dele. Diz. Terça-feira tem que procurar o Janô e triturar. Tá falando do promotor de Rondônia, Roraima, que as mulheres têm que ir pra cima dele, aquele maluco. A Jandira tá vindo pra pegar esses dados também, presidente. Agora, o Adidamus, a parte que ele mais gostou foi a parte do Vasco da Gama. Ele é um louco pelo Vasco. Não Agora sei se adoramos. tinha vascaíno pra caralho lá, hein? Tinha muito vascaíno ali, pô. Puta que pariu. Nós adoramos, presidente. Só vamos pra guerra. Tá bom, Só vamos querido. pra guerra. Tá? Um Tá beijo, bom, um meu abraço, presidente. querido. Tchau. Tchau.